beleza? Acho que vou bater uma foto sua. Assim parece que está muito bom. Vai um pouquinho pra trás e leve a pedra com você. Assim está melhor. Vá um pouquinhozinho mais pra trás, vai. Isso, vai. Assim. Agora não se mexa. Mexeu. Funcionando perfeitamente. Areia gás de 2 metros de comprimento.